Assim. E outra pergunta é, pastor, e os mártires? Eu vou terminar agora, mas vou falar rapidamente. Em Hebreus 11, a palavra de Deus deve ser sempre o nosso padrão. Eu disse, a palavra de Deus deve ser o nosso padrão, certo? Paulo morreu com Marte, Pedro morreu com Marte, mas ambos, Pedro e Paulo, sabiam que iam ser mortos. Não é como se eles não soubessem e fossem surpreendidos. Olhe para Hebreus 11. A lista dos heróis da fé e do Antigo Testamento que apagaram a força do fogo, escaparam do fio da espada, da fraqueza tiraram forças, na batalha se esforçaram, puseram em fuga os exércitos dos estranhos, as mulheres receberam pela ressurreição seus mortos. Vemos todos esses no Antigo Testamento. Eliseu que ressuscitou o filho da viúva, tudo isso são os despojos da fé. É interessante que por muitos, muitos anos, eu escuto pregadores de fé e eles param aqui. Eles sempre param aqui. E como adolescente eu dizia, eu quero continuar lendo. E quando eu li, eu entendi por que eles param aqui. As mulheres receberam e eles param aqui, mas outros foram torturados. Aqui é a palavra de Deus. Não tenha medo da palavra de Deus. Na verdade, quando você lê, você começa a ler essas porções onde normalmente você lê. Não leia somente seus versículos favoritos. Leia partes que são vitaminas, que são vitais para o seu corpo. Amém? Uns foram torturados, não aceitando o seu livramento para alcançar uma melhor ressurreição. E o Senhor me disse, outros foram torturados porque não aceitaram a libertação para obter uma melhor ressurreição. A verdade é que libertação foi oferecida para eles. E a propósito, essa palavra livramento ocorre 10 vezes no Novo Testamento. E cada vez se refere à redenção, o livramento do Senhor Jesus Cristo, todas as vezes. Assim não é o livramento que foi oferecido pelo imperador, oferecido por um soldado. Sempre que essa palavra aparece no grego, e ela aparece 10 vezes, todas as vezes fala da redenção de Jesus Cristo. Isso quer dizer que na redenção de Jesus Cristo existe proteção, mas as pessoas não quiseram aceitar o livramento para que eu pudesse obter melhor ressurreição. Você entende? Para você não aceitar o livramento, foi o livramento oferecido? Ou então eles não podiam aceitar? Você não pode aceitar algo que não foi oferecido? Não pode ser aceito. O importante aqui é que a palavra livramento refere-se à redenção. Alguns não quiseram o livramento porque quiseram ressuscitar. Existem pessoas assim. Bem, e o apóstolo Paulo? Você deve concordar, pastor, que ele é o maior homem de Deus no Novo Testamento. Eu concordo com você. Tirando Cristo, Paulo foi o homem mais incrível. Querido, precioso, honrado, servo de Deus como nenhum outro. Mas você sabe o que o Paulo disse? Olha isso, Filipenses 1. Para mim o viver é Cristo e o morrer é ganho. O morrer é ganho. Ei! Se você investe R$600 e ganha R$10.000, isso é ganho? É claro que é. Lucro. Paulo diz aqui nesse texto, para mim morrer é ganho. Paulo teve uma revelação. Muitos amam a terra, mas para Paulo é ganho. Talvez porque ele não era casado. Se você é casado, você quer ver seus filhos e a Bíblia promete vida longa. Tudo bem, mas algumas pessoas receberam a revelação que morrer é ganho. E ele diz, mas se o viver na carne me der fruto da minha obra, então que deveria escolher? Mas de ambos os lados estou em aperto, tendo desejo de partir e estar com Cristo, porque isso é ainda muito melhor. Ele está dizendo, eu estou no dilema. Eu tenho duas escolhas aqui. Partir e estar com o Senhor, que é muito melhor. No próximo versículo, mas julgo mais necessário por amor de vós ficar na carne. Mas sabe de uma coisa? Ficarei e permanecerei com todos vós para proveito vosso e gozo da fé. Veja, ele fala como se tivesse poder sobre a morte. Você percebe isso? Ele não ensina. Quando chegar a sua vez, chegou a sua vez. É dessa forma que alguns pensam.
Eu creio num Deus soberano. Ninguém pode ter vida longa. Eles não leem a Bíblia. Eles pegam uma verdade e tiram do contexto. A soberania de Deus é um ensinamento lindo, mas eles tiram fora do contexto. Eles tiram fora do contexto da Bíblia e dizem: ah, vida longa, quando o seu tempo chegar, o seu tempo vai chegar. A Bíblia diz que ele dará abundância de dias. Se você diz: eu não quero viver muito, o problema é seu. Deus diz: tá bom. Se a abundância de dias para você é 80 anos, se é 60, eu conheço pessoas que dizem: eu não quero viver muito. Você acha que eu vou orar por elas? Para elas terem vida longa? Mesmo se eu orar, minha oração não vai ter efeito. Paulo, na verdade, diz: tenham paciência. Eu estou num dilema. Ficar ou ir? Se eu for, eu vou deixar meu corpo estar com o Senhor. Deixar o corpo não é morte para o crente, é só ausentar-se. Se eu morrer, se eu for, é bem melhor para mim. Creia-me, é bem melhor, mas ficarei convosco para proveito vosso. Eu vou ficar um pouco mais, para a alegria da vossa fé. Ele não crê com alguns que creem: que será, será, se chegar o tempo de morrer, você vai morrer. O que for, será. Não, ele soa como alguém que crê que está nas suas mãos, porque está escrito no Salmo 91: dar-lhe-ei abundância de dias. Mas pastor, e fulano? Pare com isso. Você está olhando para pessoas? Olhe para a palavra de Deus e se firme na palavra de Deus. Um dia nós vamos entender essas coisas. Ok? Bem, Paulo foi assassinado, mas somente quando ele consentiu. Como eu sei, 2 Timóteo. 2 Timóteo foi o último livro que Paulo escreveu. Isso está escrito no último capítulo do último livro de Paulo. Paulo disse: porque eu já estou sendo oferecido por aspersão de sacrifício e o tempo da minha partida está próximo. Combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Paulo, o que faz você decidir que é hora de ir? Eu terminei a minha carreira. Combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Estou pronto para ir. Você pode imaginar o homem que ia decapitá-lo? O romano olhou para Paulo e Paulo sorria para ele. Não se preocupe, não é sua culpa, é minha hora. Eu decidi que é hora. Não foi Vespasiano, também não foi Nero. Foi Paulo. E Paulo disse isso depois que ele disse: eu combati, terminei a carreira, guardei a fé.